Boa noite, gente. Tudo bem? E com vocês de casa? Aqui é uma sanduicheira, ó. Tá? A sanduicheira tá aberta e ela já tá ligada. Então, o que que eu vou fazer? Um ovo na sanduicheira. Então, se você quiser fazer um ovo na sanduicheira, você pode fazer, tá? Quebra o ovo aqui, ó. Ovo na sanduicheira, tá vendo? Então, agora um eu vou fazer com orégano. Aí coloco um temperinho. Coloco um temperinho de sal e pimenta. Ó, esse já tô temperando. Sal e pimenta, tá? Então, agora eu vou colocar o orégano. Sal e pimenta. Um pouco de orégano nesse aqui, ó. Tá? No outro eu vou colocar só um pouco de sal mesmo, normal. Então eu coloquei orégano e mais tempero, né? Isso eu coloquei só sal. Agora eu faço isso aqui, eu fecho. Agora eu deixo ele e depois é só eu tirar. Fácil, prático e não gruda, viu? Então você tem a opção para você fazer em casa. Agora eu vou pegar um prato aqui. Então, se quiser um ovo sem óleo, claro que você unta um pouquinho, né? Pode juntar um pouquinho a sanduicheira, se você quiser. Aí deixa lá. Tá vendo? Já tá começando a firmar ali, ó. Tá vendo? Pega um pão, pai de pão. Ovo com pão. Quem não gosta de ovo com pão, ó. Tá? Com pão. Thank you.
lavando. Olha como que tá o ovo, ó. Viu? O ovo fica impecável. Viu? Aí se soltou. Olha lá, viu? Sai inteirinho. Vamos ver o outro aqui. Ó. Esse aqui vai desgrudar um pouquinho. Você vem no pão com ketchup e coloca. E já está pronto um sanduíche, pão com ovo. Lanche rápido, prático e nutritivo, tá? Fique com Deus, um grande abraço no coração. Deus abençoe sua casa, sua vida e sua família. Um grande abraço, gente. Fique com Deus.